Olá meninos e meninas, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje eu vou estar fazendo passo a passo desse polvo. Ele é bem facinho de fazer, vocês podem usar a cor que vocês desejar. Eu ensinei também aqui no canal como está fazendo esses tentáculos, é bem facinho de fazer, vocês podem usar inúmeras cores para ficar bem colorido. E também, além de usar pouca linha, nós também vamos usar pouca linha em questão de fazer o bordado dos olhos, da bochechinha. Olha só, é bem simples: o olho, bochechinha, boquinha, e vocês também podem usar as cores que vocês desejar. E para começar, vamos fazer um anel mágico. E dentro desse anel mágico, vamos fazer seis pontos baixos. Lembrando que esse é o nó do nosso anel mágico. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E vamos fechar o nosso anel mágico. E agora na carreira de número dois nós vamos fazer seis aumentos, que são dois pontos dentro do mesmo ponto. Um. Coloque o marcador e faça mais um ponto dentro do mesmo ponto. E agora na carreira de número 3, nós vamos fazer 12 aumentos, que vai dar um total de 24 pontos baixos. Um. Coloque o marcador e faça mais um ponto dentro do mesmo ponto. E vamos fazer assim por toda a carreira. E agora, na carreira de número 4, nós vamos fazer uma repetição de 6 vezes que são 3 pontos baixos e um aumento, totalizando 30 pontos baixos. 1 um, 2 três e um aumento e vamos fazer essa mesma repetição por toda a carreira e agora na carreira de número 5 nós vamos fazer dois pontos baixos e um aumento depois um, cinco repetições de quatro pontos baixos e um aumento e depois dois pontos baixos totalizando 36 pontos baixos um Coloco o marcador, dois e um aumento. E agora, repetição de cinco vezes, quatro pontos baixos e um aumento. Um, dois, três, quatro e um aumento. E vamos fazer assim por toda a carreira. E agora no finalzinho, nós vamos fazer os dois pontos baixos, totalizando 36 pontos baixos. E agora na carreira de número 6, nós vamos fazer 5 pontos baixos e um aumento, totalizando 42 pontos baixos. 1, um, Coloco o marcador. 2, 3. 4 5 e um aumento. E vamos fazer esta mesma repetição por toda a carreira. E agora, na carreira de número 7, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Veja bem como eu estou fazendo, tá? Eu tô pegando a agulha, colocando no ponto abaixo e colocando no outro ponto, que seria o segundo, só que para cima. Olha só como eu estou fazendo. Assim, faz com que os pontos fiquem para cima. É bem facinho de fazer, mas se vocês não conseguirem, pode fazer pela alcinha, tá? De trás não tem nenhuma importância, tá? Mas é bem mais fácil fazer assim para que ele fique dessa forma aqui, tá vendo, ó? Olha só que legal que fica, e assim dá pra gente estar tá fazendo esse detalhezinho depois. Ó, vou estar ensinando mais uma vez. Em vez de estar pegando a alcinha de dentro, vocês vão colocar a agulha dessa forma no ponto, saindo no próximo ponto. É bem facinho, estou fazendo devagarzinho, eu tenho certeza que vocês vão conseguir. E dessa forma nós vamos fazer ponto sobre ponto. E agora na carreira de número 8, nós vamos fazer 13 pontos baixos e um aumento, totalizando 45 pontos baixos. Uma, coloco o marcador. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito e um aumento. E vamos fazer esta mesma repetição por toda a carreira. E agora, na carreira de número 9, nós vamos fazer sete pontos baixos e um aumento, depois, duas sequências iguais de 14 pontos baixos e um aumento, e no final, sete pontos baixos, totalizando 48 pontos baixos. Então, vamos lá! Um, coloco o marcador, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e um aumento. E agora, vamos fazer 14 pontos baixos. E um aumento. Feitas as duas sequências, agora vamos fazer os sete pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E agora, na carreira de número 10, nós vamos fazer 15 pontos baixos e um aumento, totalizando 57 pontos baixos. 1, um, coloco o marcador. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze e um aumento. E vamos fazer esta mesma repetição por toda a carreira. E agora, na carreira de número onze, nós vamos fazer oito pontos baixos, um aumento. Depois, duas repetições iguais de 16 pontos baixos e um aumento. E no final, oito pontos baixos. É igualzinho o que nós fizemos na carreira de número nove. Uma, coloca o marcador. Duas, três, quatro... 5, 6, 7, 8 e um aumento. Agora vamos fazer duas vezes 16 pontos baixos e um aumento e eu volto com as oito pontos baixos no final. Agora vamos fazer um, 2, três, 4 5, 6 7 e 8 E agora na carreira de número 12 vamos fazer 17 pontos baixos e um aumento totalizando 57 pontos baixos. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 16, 17 e um aumento. E vamos fazer essa mesma repetição por toda a carreira. E agora na carreira de número 13, vamos fazer nove pontos baixos e um aumento, depois duas repetições de 18 pontos baixos e um aumento, e no final nós vamos estar fazendo nove pontos baixos totalizando 60 pontos baixos. Então, um. coloco o marcador, Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e um aumento. Agora, vamos fazer duas vezes essa mesma repetição. Um, e agora, vamos fazer o restante. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8 e 9. E agora, na carreira de número 14 até a carreira de número 17, nós vamos fazer pontos sobre pontos. São 60 pontos cada carreira. Vou fazer as minhas, vocês façam as de vocês e eu já volto. E agora, na carreira de número 18, nós vamos começar as nossas diminuições. Vamos fazer nove pontos baixos, uma diminuição. Duas vezes nós vamos fazer 18 pontos baixos, uma diminuição e finalizar com nove pontos baixos, tá? Então vamos lá. Uma, coloco o marcador, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e uma diminuição. E agora duas vezes 18 pontos baixos. E uma diminuição. E na sequência vamos fazer os nove pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. E agora vamos para a carreira de número dezenove. E nessa carreira, vamos fazer 17 pontos baixos, uma diminuição, totalizando 54 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, e uma diminuição. E vamos fazer esta mesma repetição por toda a carreira. E agora na carreira de número 20, vamos fazer oito pontos baixos, uma diminuição. E duas vezes nós vamos fazer 16 pontos baixos, uma diminuição, e no final, oito pontos baixos, totalizando 51 pontos baixos, tá? Vou fazer toda essa carreira, vocês já aprenderam como funciona, e encontro vocês na carreira de número 21. E agora, na carreira de número 21, vamos fazer 15 pontos baixos, uma diminuição, totalizando 48 pontos baixos. Um, coloca o marcador. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14 e 15 e uma diminuição e vamos fazer essa mesma repetição por toda a carreira e agora na carreira de número 22 nós vamos fazer sete pontos baixos uma diminuição e duas sequências iguais de 14 pontos baixos uma diminuição e no final sete pontos baixos totalizando 45 pontos baixos eu encontro vocês na carreira de número 23. E na carreira de número vinte e três vamos fazer treze pontos baixos e uma diminuição, totalizando quarenta e dois pontos baixos. Um, coloco o marcador. Dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E uma diminuição. E vamos fazer essa mesma repetição por toda a carreira. E na carreira de número 24, vamos fazer 5 pontos baixos e uma diminuição, totalizando 36 pontos baixos. 1. Um, Coloca o marcador dois, três, quatro, cinco e uma diminuição. E vamos fazer esta mesma repetição por toda a carreira. Bom, e agora nós vamos estar abordando a boca, nariz e bochecinha. Vocês estão vendo essa parte aqui? Então começa a contar daqui, ó, uma, né? Agora vai uma, duas, três. Na terceira nós vamos começar a boquinha, tá? Peguei aqui a linha preta, fazem um nó no final. Então contem com essa uma, duas e três. Eu vou colocar mais de perto para vocês estar olhando melhor, tá? Ó, vocês pulem um, dois pontos. No segundo vocês vão colocar. Agora vocês vão colocar de lado. Tá vendo? Ó? Um, dois na de cima. E a mesma coisa vocês vão fazer do outro lado, também de ladinho, tá? Pulem um, dois pontos e uma, duas carreiras, fazendo assim uma boquinha. E agora, na mesma, né, na mesma direção da boquinha, da ponta da boquinha, nós vamos fazer os olhinhos. Pulem uma, duas, três carreiras, na mesma sequência, vamos começar os olhos. Uma, duas, três. Olha que bonitinha ficou a boquinha. Agora vamos fazer os olhos. Ela também é de ladinho, tá? Ó, para vocês entenderem certinho, prestem atenção. Aqui tá o início: uma, duas, ó, prestem atenção. Uma, duas, três. Aí agora nós vamos contar de lado: uma, duas, três e quatro. Agora vamos fazer no outro. Então vamos lá: uma, duas, três. Agora de lado, uma, duas, três, ó, de novo. Uma, duas, três e quatro. Coloquem a agulha aí. Viu só? Saiu certinho. Agora, vamos ver o outro lado, essa pontinha, para vocês também não se perder. Vamos lá em cima, uma, duas e três. Agora vamos nessa ponta. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E assim a gente vai fazer setinho. Olha, eu vou fazer por dentro que é melhor. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Viu só? Setinho. Agora a gente coloca aqui e já vamos fazendo os cílios. Que também não é difícil. Tá vendo só que bonitinho que tá ficando? Olha só como que ele é. Ele é sempre assim, ó, de ladinho. Em cima, né, de cada ponto. Olha, é bem simplesinho de fazer. Ó, os cílios. Aí, vocês já viram assim de lado, já. Dá certinho já para pegar no outro pontinho e fazer os cílios. E o mesmo vocês vão fazer do outro lado, tá vendo? No mesmo rumo do sorrisinho. É a mesma coisa que nós fizemos desse lado, a mesma contagem. Prontinho, já fiz os dois olhinhos, agora nós vamos fazer a bochechinha. E olha só, na mesma direção do olhinho, vocês pulam duas carreiras, e aí, já começa a fazer a bochechinha. Vocês escolhem, tá? Eu sempre faço de, no caso aí, pulando entre dois a três pontos, né? No caso, eu conto como furinhos, então, deu um, dois, três furinhos, faço duas vezes, e o mesmo vou fazer do outro lado. E agora na carreira de número 25, vamos fazer dois pontos baixos, uma diminuição, cinco vezes essa sequência de quatro pontos baixos, uma diminuição e no final dois pontos baixos. Vai dar um total de 30 pontos baixos. Vou fazer essa carreira e eu encontro vocês na carreira de número 26. E agora na carreira de número 26 vamos fazer três pontos baixos e uma diminuição totalizando 24 pontos baixos uma coloca o marcador duas três e uma diminuição e vamos fazer esta mesma repetição por toda a carreira bom coloquem enchimento tá enchem bastantinho para ele ficar Bem assim, gorduchinho, né? não ficar muito mole. E agora, nós vamos para a carreira de número 27. E nessa carreira, nós vamos fazer um ponto baixo, uma diminuição, cinco vezes a mesma sequência, de dois pontos baixos, uma diminuição e no final, um ponto baixo, totalizando 18 pontos baixos. E encontro vocês na carreira de número 28. E agora, na carreira de número 28, nós vamos fazer um ponto baixo e uma diminuição, totalizando 12 pontos baixos. Um, coloco o marcador, e uma diminuição. E vamos fazer esta mesma repetição por toda a carreira. E agora, na carreira de número 29, nós vamos fazer quatro diminuições. E depois, vocês fechem com o anel mágico invertido. E agora vamos fazer esse barradinho, tá? Que é o detalhe aí embaixo, aonde nós deixamos né, é, esses pontos para fora. Vamos pegar o um novo fio e amarrar lá na carreira de número 7. E agora nós vamos fazer da seguinte maneira: um ponto baixo. Três pontos altos juntos, um ponto baixo e um ponto baixíssimo. E vamos fazer assim por toda essa carreira de número 7. Vou estar fazendo junto com vocês. Bom, então, vamos fazer um ponto baixo. E agora, nós vamos fazer três pontos meio altos dentro do mesmo ponto, tá vendo? Então, nós vamos dar uma laçada. Colocar a agulha e vamos fazer três pontos meio altos dentro do mesmo ponto. E aí, vamos fazer um ponto baixo agora. E depois, um ponto baixíssimo. E aí, de novo, nós vamos fazer a mesma coisa. Um ponto baixo. Três pontos meio altos juntos dentro do mesmo ponto, um ponto baixo e um ponto baixíssimo, e vamos fazer assim por toda a carreira. Olha só que bonitinho. Agora nós vamos fazer os tentáculos, tá? A cor é diferente, vocês podem usar a cor que vocês quiserem. Tá vendo esse daqui? Olha, eu fiz várias cores diferentes, usei até mesmo a própria cor e tamanhos também, hein? Também fiz tamanhos diferentes. Vocês podem começar com 30 correntinhas ou 40 ou 50, depende aí da quantidade que vocês desejarem, tá? Então nós vamos começar agora com correntinhas, tá? Vou estar fazendo aqui, mais ou menos aí, entre 30 e 40 correntinhas, tá? Vocês também fazem a mesma coisa. Vou fazer todas as correntinhas e eu já volto. Feito todas as correntinhas, vocês vão fazer da seguinte maneira, tá? Vocês vão pular. A primeira correntinha, e a partir da segunda, vocês vão fazer aqui no início dois pontos baixos. Nas demais correntinhas, vocês vão fazer dentro do mesmo ponto, dentro da mesma correntinha, três pontos baixos. Olha, uma, duas e três, e vocês vão fazendo assim. Até o final das correntinhas, três pontos baixos dentro de cada correntinha, e nisso ele vai enrolando, tá sozinho, porque são pontos juntinhos. Eu vou fazer todas as minhas, vocês façam as de vocês, e eu já volto. Feito todas, vocês fazem um último ponto e cortem um pedaço de linha suficiente para poder a gente tá costurando no nosso polvo. Aí agora é só tá arrumando direitinho, né? Desse jeito que eu tô fazendo. Que aí ele vai tipo cacheando, né? Que nem cachinhos mesmo de boneca que a gente faz, essas coisas todas. E se de repente vocês tiverem alguma dúvida de tamanho, largura, eu tenho um vídeo aqui no canal mostrando, tá? Como tá fazendo mais fino, mais grosso, tá bom? E agora nós vamos estar costurando todas elas no povo. E para costurar é bem fácil, tá? Vocês podem estar colocando onde vocês quiserem. Eu, no caso, quero colocar é, mais ou menos aí no meio, né? Nem muito na ponta, né? Porque, como tem vários, então, eu quero estar costurando em vários lugares. E aí é indiferente, tá? Vocês costuram desse jeito aí, mais ou menos do jeito que eu estou fazendo. Não tem muito segredo, não. Vou estar tá avançando um pouco o vídeo, né? Não muito rápido para vocês ver, mas aí na costura não tem segredo, tá? Olha só, terminei de costurar prontinho. Olha só que gracinha que ficou, não é mesmo? E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, não esquece de deixar aquele super like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e me siga lá nas redes sociais, que estarei deixando aqui na tela e na descrição do vídeo também. E se alguém ficou com alguma dúvida, Deixa aí embaixo nos comentários que estarei respondendo vocês. Beijos, até logo. Tchauzinho. Olha só. Dois amiguinhos e irmãozinhos. Esses vídeos que estou deixando aqui na tela agora são vídeos que você pode querer assistir. E aí, qual será o próximo da sua lista?